Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Lilian, sou professora de ginástica coletiva e hoje o nosso treino vai ser uma aula de GAP, glúteo, abdômen e perna. Mas antes disso, eu quero que você aí na sua casa separe uma garrafinha com água para ir se hidratando durante a aula. Vamos precisar de um colchonete, se não tiver, um tapetinho, uma toalha, tá? Algo confortável para fazer os exercícios no chão, no solo. Então vamos lá, vou mostrar para vocês como vai ser o nosso aquecimento. Observem, depois vamos fazer comigo com a música, tá? Vamos afastar as pernas, puxa o ar subindo os braços lá em cima, retorna. Puxa o ar, contrai o abdômen, mais duas. E a última. Muito bem. Depois vamos fazer uma transferência de peso, tá? Apoie as suas mãos na perna, transfere o peso de um lado para o outro. Depois, movimento, ativação do abdômen, tá? Arredonda as costas, abre o peitoral. Arredonda e abre o peitoral. Verifique se o seu joelho vai estar flexionado, tá? Esse movimento. Vou fazer de lado para vocês verem. Tudo bem? Depois vamos fazer uma extensão e flexão de joelho. Estende e flexiona. Quando flexionar o joelho, vai agachar. Agacha, subiu. Agacha, subiu. Agacha, subiu. Fechou as pernas e segura no tap touch, tá? Depois vamos repetir mais uma vez, tudo igual. Tudo bem? Vamos fazer comigo? Vou soltar a música. Bora! Vamos lá? Afasta as suas pernas. Postura, contrai o abdômen. Inspira e expira. Vem comigo. Subiu! A última. Muito bem, transfere de um lado para o outro. Atenção. Segura, arredonda as costas. Mais. Muito bem. A última. Fechou. Segura no tap touch. Respira. Puxa o ar. Solta o ar. Vamos fazer tudo de novo. Mais uma vez. Muito bem. Afastou. Subiu. Contrai esse abdômen. A última. Muito bem. Transferência de peso. Abre o peitoral para baixo. Agachando. Extensão e flexão de joelho. Mais. Agacha, ativa a musculatura do glúteo. Contrai esse abdômen. A última. Fechou. Muito bem, pessoal, já estamos aquecidos. Agora você vai pegar o seu colchonete, o seu tapetinho, sua toalhinha, algo que seja confortável para fazer os exercícios no chão, tá bom? E eu vou mostrar para vocês, são três exercícios que vamos fazer no solo, tá? O primeiro exercício vai ser o glúteo, quatro apoios. Vamos fazer duas séries de cada exercício, tudo com a perna esquerda, depois vamos trocar, fazer com a perna direita. Duas séries também.
Então, primeiro exercício, glúteo 4 apoios, flexão de cotovelo, apoia no colchonete. 20 repetições, ó. Esse movimento, calcanhar lá em cima, contrai o abdômen, tá? Coluna reta, não mexe a lombar, tá? Coluna estabilizada. Fez 20, depois, dois tempos lá em cima, vamos fazer mais 10. Então, se fez os 20, depois dois tempos. 1, 2 e 1. 1, 2 e 2, tá? Esse vai ser o nosso primeiro exercício. Segundo exercício, vamos manter 4 apoios com a perna estendida, tá? Vou mostrar pra vocês. A mesma coisa. Vai fazer 20, depois vai segurar 10 tempos. Desculpa, vai segurar 2 tempos lá em cima e vai fazer mais 10 repetições, tá? Vou explicar pra vocês. Perna estendida, cruzando, tá? Ó, minha perna direita, eu vou passar descendo, ó, por cima da perna direita, ó, cruzando, tá? Ponta do pé pra baixo. Depois segura 2 tempos, mais 10. Esse é o nosso segundo exercício. Terceiro exercício, o famoso cachorrinho. 4 apoios, vai fazer uma abdução, ó, lateral. 10, depois mais 10, depois segura 2. 1, 2 e retorna. Tudo bem? Vamos fazer agora com a música? Vamos lá? Preparou, contrai o abdômen, não mexe a lombar, tá? Inspira e expira. Vamos lá, vamos começar. Preparou, subiu. 1, 2, calcanhar lá em cima. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura 2. 1, 2 e 1. 1, 2 e 2. 1, 2 e 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa. Pode se hidratar. Vamos lá? Vamos para a segunda? Deixa alinhado cotovelo com o ombro, tá? Preparou? Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continua. 1, 2, 3, 4, 5, mais 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura 2 tempos. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Contrai o abdômen.
9, 10. Alô, sim ou não? Sim. Já fritou, hein? Tá queimando. Vamos pro segundo exercício? A mesma perna. Perna estendida. Ok? Preparou? Subiu. Usando. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Continua. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Segura. Um, dois e um. Um, dois e dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Alonga. Uma água. Vamos para a segunda. Igual. Perna estendida. Subiu. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais dez. Se precisar descansar, descansa. Não tem problema. Vamos lá. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Segura dois tempos. Um, dois. Um, dois, dois. Três. Quatro. Nove e dez. Alonga. Muito bem. Vamos pro terceiro. Cachorrinho. Prepara. Se quiser apoiar a mão do lado, pode apoiar, tá bom? Algum desconforto no ombro, pode apoiar. Preparou? Lateral. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Contrai o abdômen. Sete, oito, nove, dez. Mais dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Segura dois. Um, dois, um, dois,
3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Alô! Retornou, bebe uma água. Mais uma, hein? Sim ou não? Bora! Força, força! A última! Preparou? Na hora que você estiver fazendo quatro apoios, se doer o joelho, dependendo se vocês estiverem com uma toalha, dobra e fica mais confortável, tá bom? Preparou? Vamos lá? Subiu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura. 2, tem. 1, 2 e 1. 1, 2 e 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alonga. Aê. Tudo bem? Vamos continuar? Perna direita. Se hidratem. Vamos lá. A mesma coisa, tá? Começar o primeiro. Glúteo, quatro apoios. Duas séries. Perna estendida. Duas séries. E cachorrinho, duas séries. Lembrando que a última série, 10, dois tempos lá em cima, tá? Preparou? Deixa alinhado o ombro com o cotovelo. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alonga. Tudo bem? Sim ou não? Vamos para a segunda. Preparou? Subiu. 1, 2, 3, 4, 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10. Deixa eu ver o meu colchão. Mais 10. 1, 2, 3, tá queimando. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dois tempos, bora. 2, 1, 2, 3, 4. 7, 8, 9, 10. Alô, alô, bebe uma água. Vamos lá, perna estendida. Eu já tô pingando, tô suando aqui, hein? Tá queimando tudo. Preparou? Perna estendida, tá? Se quiser apoiar o seu braço do lado, pode apoiar, não tem problema. Deixa eu vir um pouco mais pra frente. Isso. Preparou? Perna estendida, subiu, desce cruzando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continua. 1, 2, 3. Oito, nove, dez. Um, dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Descansa. Tudo bem aí? Sim ou não? Sim. Vamos lá? Segunda série. Preparou? Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continua. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se precisar descansar, alonga um pouquinho e retorna mais 10, 2 tempos lá em cima, tá? Preparou? Subiu. 1, 2, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Muito bem. Vamos para a última. Bora. Cachorrinho. Sim ou não? Bebe uma água, se hidrata. Eu já tô pingando. Preparou? Deixa eu dobrando o colchonete. Preparou? Cachorrinho, hein? Subiu! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Continua. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Segura dois tempos. Um, dois. Um, dois. Três. Quatro. Cinco. Calma, que tá escorregando. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Descansa. Bora? Vamos fazer a última e já vamos para a segunda parte do treino, hein? Abdômen. Preparou? Cachorrinho. Subiu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Continua, continua. Contrai o abdômen, coluna reta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tudo bem? Bora? Mais dez, dois tempos, hein? Um, dois, e um, um, dois, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Alonga. Foi. Muito bom, muito bom, muito bom. Excelente. Ó, vamos para a segunda parte. Três exercícios de abdominais, tá? Beleza? Primeiro, vou começar com prancha. 30 segundos de prancha, tá? Deixa eu colocar o cronômetro aqui. Depois da prancha, deixa eu arrumar aqui o cronômetro rapidinho. Trinta segundos de prancha. Vou colocar aqui certinho pra gente não se perder. Tá? Vai recuperando, vai bebendo água. Ó, 30 segundos de prancha, tá? Prancha. Cotovelos flexionados. Perna esticada. Contrai abdômen. Não sobe muito, não desce, tá bom? Quando retornar, alonga. E vamos para o próximo.
Vai virar. Deixa eu arrumar aqui. Virou, vai fazer a bicicleta, tá? Alternando, ó. Cotovelo em direção ao meu joelho, tá? Cotovelo esquerdo junto com o joelho direito, ó. Alternando. E o próximo, abdominal reto, simples, porém, braços estendidos por cima da cabeça, mão sobreposta, sobe e desce, tá? Sobe o tronco e desce. Mantenha os cotovelos estendidos, tá bom? 3 exercícios de abdominal, 3 séries, tá? 30 segundos de prancha, 20 bicicletas e 20 abdômen reto. Volta pra prancha, bicicleta e abdômen reto, depois a última série. Vamos lá? Preparou? Movimento de prancha, contrai o abdômen. Bora, segura. Deixa o cotovelo alinhado com o ombro. Contrai o umbigo lá na lombar. Bora, bora. Segura, segura. Mais, mais. Segura, tá acabando. Aê, retornou. Deixa eu voltar aqui. Próximo. 20 pedaladas, tá? Bicicleta. Preparou. Subiu. Mão atrás aqui, ó, da cabeça. Perna 90 graus. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fritou, hein? Próximo, abdominal reto com braços estendidos, tá? Por cima da cabeça. Subiu. 20, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Contrai o abdômen. 9, 10. 1, 2, 3, 4. Olha lá pra cima. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos voltar pra prancha. Bebe uma água, descansa um pouquinho. Vamos lá? Preparou? Prancha. Bora. Segura, segura, força, força. Dez segundos. Aê, retornou. Alonga um pouquinho. Bora pra pedalada. Sim ou não? Sim. Vamos lá? Preparou? Subiu o tronco. Bora. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2 e 1. Tá fritando, nossa. Tá queimando, hein? Vocês aí, bem? Terceiro abdominal. Abdominal reto, tá? Mantém a perna afastada, estende o braço. Subiu, 20, hein? 1, 2, olha lá pra cima. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excelente. Vamos pro último. Bora. Ainda tem perna, hein? Ainda tem perna, tá? Última série da sequência de abdômen. E depois vamos pra perna, tá? Preparou? Bora. Segura. Aguenta, aguenta. Dez segundos. Aí, retorna. Alonga. Bora. Bebe uma água, se hidrata se precisar. Descansa se precisar, vai no seu limite. Sim ou não? Sim, né? Bora, bicicleta. Preparou? 20, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Recupera. Ai, ai, ai. Já prepara pro próximo. Último. Preparou, subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Contra o abdômen. 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, abraça as duas pernas. Foi. E aí, vocês estão bem? Espero que vocês estejam gostando, tá? A aula tá show de bola. Vamos para a última parte do nosso treino? Bom, pessoal, chegou a última parte do nosso treino. Vai ser 3 séries de agachamento, tá? Vamos fazer exercícios combinados. Então, vamos fazer agachamento normal, ó. Agacha e volta. Lembrando que sua perna tem que estar afastada na largura do seu quadril. Ponta do pé um pouquinho para fora. Seu joelho vai agachar em direção à ponta do pé, tá bom? Vou fazer na lateral. Agacha, força no calcanhar para subir. Glúteo lá atrás, não desce muito tronco na frente. Fizemos 15 repetições, vamos para a parede. Eu sei que todo mundo tem uma parede aí, né? Vai para a parede e vai ficar agachamento isométrico. Tá? 30 segundos. Saímos do agachamento isométrico, vai ficar agachamento isométrico, mas vai abrir e fechar, ó. Uma perna só, abrir e fechar. Abre e fecha. Curtinho, tá? 10 segundos de um lado, depois troca. 10 segundos
do outro. Tudo bem? Vamos lá, vamos começar? Deixa eu aumentar o som. Preparou, desceu. Um, dois, três, quatro. Contrai abdômen. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais cinco, cinco, quatro, três, dois e um. Vamos para a parede. Deixa eu cronometrar aqui. 30 segundos, hein? Preparou? Bora. 30 segundos. Contrai o abdômen. Encosta todinha as suas costas na parede, tá? Lombar. Aguenta, aguenta. Vamos lá, vamos lá. 10 segundos. Três, dois e um. Levantou. Curtinho, tá? Agachou. 10 segundos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, ai, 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 oito, nove, dez. Levanta, relaxa um pouco. Próxima perna, trocou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê, descansa, ó, deitado. Quando estiver fazendo esse movimento para fora, não volta com o joelho para dentro, tá? Deixa o joelho reto. O seu joelho não pode ficar valgo, tá? Descansa. Volta mais duas séries. Descansa. Tudo bem? Vamos lá? Bora, desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais cinco, cinco, quatro, três, dois e um. Vamos para a parede. Vamos que vamos. Deixa eu colocar aqui no tempo. Preparou? Bora. Segura. Contrai o abdômen. Puxa o ar, solta o ar. Aguenta, aguenta. Tá acabando. Deixa tremer. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vamos, vamos, vamos. Aê. Deu. Vamos lá pro curtinho, abre e fecha. Ai, ai, ai. Se precisar descansar mais, descansa. Não tem problema. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trocou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxa. Vamos lá. Estamos acabando, estamos acabando. Aguenta. A última. Bora? Vamos agachar? Preparou? 15, hein? 15, hein? Desceu. Um, dois, três, quatro, cinco. Bumbum atrás. Seis,
7, 8, 9, 10. Continua. 5, 4, 3, 2 e 1. Vamos para a parede. Aguenta, aguenta, aguenta. Aguenta, aguenta. Deixa eu colocar aqui. Bora. Agachou, segura. Puxa o ar, solta o ar. Tá acabando. Aguenta, aguenta. Desce mais, hein? Tá acabando. Vamos pro curtinho. Preparou? Ai, ai, ai. Agora a gente vai sofrer, hein? Bora. 1, 2, 3, 4. Capricha. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Pra gente acabar. Bora, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, relaxa. Acabamos. Show. Pega o seu colchonete. Vamos alongar. Bora. Vou só arrumar a câmera aqui. Tá escorregando um pouco mais pra baixo, tá? Vamos lá? Tá tudo bem aí? Sim ou não? Sim, né? Espero, hein? Bebam água, se hidratem. Vamos lá? Pode deitar. Abraça as duas pernas. E alonga. Puxa o ar, solta o ar. E a perna tá tremendo? Aí, desceu. Vai fazer a cadeirinha. Braço direito passa no meio da perna. Entrelaça os dedos e puxa. Alongando o glúteo. Retorna, trocou. Puxa o ar, solta o ar. Aí, retornou. As duas pernas lá em cima, ó. Subiu o tronco, segura atrás. E alonga. Desceu. Tronco de um lado, perna do outro. Vai subir o tronco, puxa o ar e retorna. Muito bem, subiu o tronco. Ó, vai apoiar a perna no colchonete, tá?
peitoral e colchonete. Vai segurar atrás, ó, no dorso, tá? No peito do pé, tá bom? E alonga. Olha lá pra frente e alonga. Desce devagar e puxa só a perna. E alonga quadríceps. Muito bem, retorna. Alonga mais um pouco. Região das costas, sempre em cima do calcanhar. E retorna. Muito bem, valeu! Excelente, muito bom! Essa foi a nossa aula aí de GAP, espero que vocês tenham gostado e até a próxima!